Bombeiros encontram corpos de casal desaparecido após cabeça d'água em Cachoeira de Minas Gerais. O grupo de 10 pessoas foi surpreendido pela força da água no Parque Estadual Serra do Intendente. 8 pessoas foram resgatadas com vida durante a madrugada, mas o casal foi arrastado pela correnteza. As buscas, que contaram com apoio aéreo, foram concluídas com a localização dos corpos na tarde deste domingo. As equipes enfrentaram dificuldades de acesso devido às condições do local e ao nível do rio. Veja esta e outras notícias no site portalminas.com.